baile de quebrada que os cria joga o fuzil pro alto. Hoje eu tô loucão de álcool, se pá eu transo no palco. Donas, vem, drogas, tem, minhas chains brilhão. Vamos lá, Andrade versus Afromax. E o tema é, o que vale mais, a rima que vem da alma ou a rima que vem da mente? Tá ligado? É esse isso. É o tema. Então, MCs, dissertem sobre aí, mano. No 3 eu quero ver tema, hein? 1, 2, 3, eu quero ver! Tema! Sorta mais, DJ do Franca! Boa noite, Batalha da Aldeia! É isso, certo? Tá fraco, eu quero ver a vibe quando virar esse bagulho, mano. Isso aqui é a máxima energia, não é por nós, não é por ninguém não, mano. Vocês sabem por quem que é, certo? Levanta a mão aí no bagulho. Levanta a mão. É só os índios mais pesado da tribo que incendeia, isso é batalha. Isso é batalha. É só as índias mais pesada da tribo que incendeia, isso é batalha. Ei, chego na improvisação. Prefiro mil vezes fazer a rima de coração. Porque a mente vem, tudo bem. Ela que a rima processa. Mas é o coração que sente assim que nós se expressa. Cê tá ligado? A conversa é mais em cima. Pegando o sentimento, tentando expressar na rima. Aê, é foda fazer a improvisação. Quando cê pensa na dor do seu irmão, mas chega a milhão. Porque o sentimento tem que ser explanado. Pra vocês entenderem que isso é presente no passado. Cê tá ligado? A tristeza já tá na mente. Às vezes nós pra esquecer uso o entorpecente. Entende? A vida tira a gente. Mas pra mim colar nada, roda de rima já é o suficiente. Trombar os irmão e sentir o sentimento. Então sem maldade fala o que tá aqui dentro. Informa ele, informa ele, informa ele, informa ele. Sempre foi de corpo e mente que eu fiz o meu trabalho. Mas sempre foi de alma porque penso merda pra caralho. Cê sabe, né, meu mano, nos olhos só quero brilho. Nunca escrevi com a alma, minha alma tá em vazio. Mas né, mano, nem sempre é like dores. Tudo também tem sempre as cores e valores. Porque cê sabe, mano, que rimando se destaca. Sempre componho com alma porque corpo só casca. Né, mano, e vai e volta lá pro caixão. Cê sabe, né, meu mano, tudo eu falo é instrumental. Porque o que vale, meu irmão, você tá na ostentação na vida, puxa ou seu espiritual. Reforma que é íntima, que eu faço é sem demora. Por isso que eu escrevo com o peito que aflora. Por isso tudo que eu falo, reforma íntima comemora. Sempre é o corpo e alma, de dentro pra fora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá com vocês, família. Barulho para as rimas de Andrade. Afromax 1-0 Andrade. Afromax terminou, começa o tema de 1-30. 12. O que é felicidade pra vocês, MCs? O que é felicidade? Esse é o tema. Então, disserta, Afromax. 30 segundos, meu mano. Muita luz. Geral com a mão pra cima. Vamos celebrar. Chega com nós. O que é felicidade? A rima se resvai. Foi olhar o meu irmão e enfrentar o meu pai. Porque cê sabe, mano, o papo não foi simplório. Foi enfrentar o meu pai, que um dia foi homofóbico. Mas meu irmão tá comigo, eu vi toda a versão. Tudo que eu vejo, escutório com champanhe. Hoje vou comemorar o Natal, vai ter até Chester. Vou dar um beijo muito molhado na minha mãe. Isso que é felicidade, a gente comemora. Quem veio da quebrada, sabe que é sem demora. Pra muito, né, meu mano, a gente até comemora. Felicidade pra uns é só ter um 12 mola. Mas mano, cê sabe que eu faço, né, rapel. Por isso que eu faço, que a presença não é de like. Muitos querendo só um 12 mola, enquanto os outros se vendem só por ice, ice, ice. É isso. Uou, ei, ei.
Irmão, pra mim, sabe o que é felicidade? É colar aqui na roda e trombar os parceiros de verdade, sem maldade. Não é 12 mola, eu cumpro meu papel. Felicidade é trampar pra pagar 12 meses de aluguel. Junto com a minha mãe na minha casa. Cê tá ligado, eu faço rima porque eu sou quebrada, sem mancada. Eu fico até meio estressado. Queria tá feliz, meu parceiro não tá do lado. Cê tá ligado, agora eu vou ter que dizer: mineiro, eu não tô feliz, mas vou ficar é feliz por você. Deu pra entender? Sabe por quê, irmão? Você vai tá sempre vivo aqui no meu coração. Essa aqui é a improvisação, independente. Eu vou mandando a rima aqui, o sentimento é quente. Essa é a vertente, pra mim essa aqui é a picadilha. Felicidade é tá bem com os amigos e com a família. Vamos lá, vamos lá. Barulho para as rimas de Afro Max. Andrade! Andrade, próxima fase, muito barulho pra mostrar pro Max, família, de verdade. Campo eu marco gol, no trap eu marco flow. Minha história marcante é cantada no show. E quem diria que essa hora ia chegar? Quem dizia que era hora?